Bom, o objetivo aqui da nossa transmissão de hoje é mostrar que a tecnologia pode ser uma grande aliada das empresas contábeis, ao contrário do que muitas delas ainda estão pensando. Então, nós vamos desmistificar essa coisa toda e mostrar que a tecnologia pode, sim, ajudar vocês. Márcia, no mês passado, o Sescom São Paulo promoveu a 7ª edição do evento Gescom. Ele acontece de 2 em 2 anos e tem o foco em discutir algumas estratégias para melhorar a qualidade e a competitividade dos escritórios do setor contábil. E um dos grandes destaques da programação foi a palestra com o jornalista Sholto McPherson. O título, né, da palestra foi O Futuro da Contabilidade e as Razões pelas Quais o Modelo de Negócios dos Contadores está Mudando. Na sua opinião, quais foram os destaques da palestra do jornalista e você acredita que o futuro da contabilidade está mesmo na nuvem? Como que é para você? Mais rápido. Elton, fala um pouquinho sobre, dentro desse cenário que o Márcio colocou, né, de um futuro muito baseado na nuvem, quais são os desafios para vocês, por exemplo, de conseguir gerenciar tudo isso, de trabalhar com essa infraestrutura que aqui no Brasil ainda não é a ideal, de segurança dos documentos, como que vocês gerenciam tudo isso? Tá. Mas, gente, eu lembro que daqui a pouquinho a gente vai terminar aqui as perguntas, eu tenho mais 2 ou 3 perguntas para fazer para eles e vocês podem fazer as suas perguntas, tá bom? Nas 3 páginas que estão recebendo a nossa transmissão ao vivo. Então, já vão pensando nas suas perguntas, daqui a pouco eu vou receber elas aqui e vou fazer para os 3, tá bom? Márcio, diante de um cenário de crise como esse que a gente ainda está vivendo, parece que sai, parece que não sai, mas ainda é o fato que nós ainda estamos em crise. Quais seriam os seus conselhos para os escritórios contábeis? Tem uma que eu acho interessante. Para poder responder mais perguntas. Vamos lá. Tem uma que veio do Sescom, do Alex Sander Oliveira. Partindo da explanação da geração de dados diretamente pelo cliente para o fisco, como vai ficar a responsabilidade do contador com relação a isso? Muito bem. Gente, mais uma vez, eu agradeço, então, pela presença. Elton, Márcio, Donizete, muito obrigada por estarem aqui conosco. Nós esperamos que vocês tenham gostado pelo tanto de perguntas que chegou. Acho que vocês gostaram, então, do bate-papo que nós tivemos aqui. Lembrando que vocês poderão responder, que as perguntas poderão ser direcionadas a cada uma das entidades posteriormente, tá bom? Aproveitamos para dar os parabéns a vocês pelo dia de amanhã, dia 22 de setembro. Afinal de contas, vocês que são tão importantes, tão estratégicos, tão determinantes no futuro do nosso país. E agora,